novo ano se inicia com uma nova etapa para Caatinga. Uma nova, um novo estação do ano começa. E esse é o inverno. No inverno, a Caatinga fica muito verde e com muitas plantas e flores coloridas. As frutas, as árvores começam a dar frutas. E muitas, muitas dessas frutas são típicas da nossa região. Também no inverno vem os sapos, as rãs, as pererecas. As árvores ficam muito verdinhas. Começam a surgir plantas perigosas da nossa região. O chão fica todo verdinho, tudo florado, tudo fica muito diferente. Diferentemente daquela paisagem do verão, seca, com muitos espinhos, um lugar mais sem cor, um lugar mais sem vida. Mas no verão, os pequenos vertebrados fazem ainda parte de sua dieta, alguns vermes, ovos de outras espécies de aves e frutos. Existem também as seriemas que frequentam as cidades, que pode ser um perigo para as seriemas, e a gente também sabe por que elas estão nas cidades hoje em dia, né? E elas ficam nas cidades em lugares mais ambientados das cidades. Fazinho desde a pouca altura do chão até a 4 ou 5 metros do solo. A árvore tem de ser alta que permita a ascensão da ave. Em saltos auxiliados por curtas envoaçadas até o ninho, utilizando gravetos e galhos frágeis. Forrando-o com estrume de gado, barro ou folhas secas. Põe dois ovos brancos rosados, manchados de castanho. O casal alterna-se para chocar os ovos, período que dura entre 24 e 30 dias. O filhote nasce como uma penugem amarronzada, fina e longa na cabeça. Depois de 2 semanas, abandona o ninho com os pais, levando cerca de 4 a 5 meses para adquirir a plumagem de adulto. Existem até tempo na alimentação do que os machos. O jeneruco pode se expor à chuva, provavelmente para resfriar seu corpo. A estrutura social consiste em pequenos rebanhos de 2 a 6 membros. Os rebanhos geralmente incluem membros de um único sexo, embora os rebanhos femininos também tenham juvenis. Alguns homens levam uma vida solitária, alguns machos. Lutas e viagens são incomuns, possivelmente como a estratégia para economizar energia para forragear. Ambos dos dois, né, macho e fêmea, mantêm áreas de vida de 3 a 6 quilômetros e podem se sobrear. As dos machos são marcados pelo cheiro com secreção das glândulas, ou seja, o território dos machos eles demarcam com glândulas, secreções das glândulas pré-orbitais e guardadas, portanto, podem ser chamadas de territórios. A tendência sedentária do antílope parece aumentar com a idade. O comprimento máximo de um adulto é de 1,5 metros e o peso de um adulto é 39 quilos, tanto para o macho quanto pela fêmea. O período de gestação da fêmea é de 200 anos. Como um gênero separado, outro espécime potencial de alossauro, foi uma vez atribuído ao gênero Empatherium e poderia ter medido 12,1 metros de comprimento. Já em uma descoberta mais recente, foi encontrado um esqueleto parcialmente nas rochas de Morrison, no Novo México. Mas este grande alossauride pode ser outro indivíduo de Sauropognax. A variação de tamanho entre espécimes de alossauros já foi estudada. David Cummings Smith, examinando fósseis de alossauros, descobriu que os espécimes de dinossauro
Corne em Utah são geralmente menores do que os de Comf Bluff em Hyogmink ou da predeira de Dream Mesa, Colorado. Mas as formas dos próprios ossos não variam entre os locais. Um estudo posterior de Smith, incorporando espécimes de Grand Park no Colorado e do Dinosaur National Monument em Utah, não encontrou nenhuma justificação para várias espécies com base na variação do esqueleto. A variação do crânio era mais comum e gradativa, assim sugerindo que a variação individual era a responsável. Trabalhos posteriores sobre a variação de tamanho não encontraram diferenças consistentes, embora o material de Dream Mesa tende-se a se acropar com base no astragalo. Kempfner e Kaplan, usando elementos do crânio do sítio Cleveland Lomson, encontrou ampla variação entre os indivíduos, questionando-se distinções em nível de espécies anteriores com base em características como a forma dos chifres e a diferenciação propostas de Allosaurides dimitrescini com base no conjugal. Ou seja, ele era um pouco menor que o T-Rex, né? Não era o mesmo tamanho do T-Rex. Ele tinha diferenças de tamanho entre esse animal. A riqueza de fósseis de alossauros de quase todas as idades dos indivíduos. Ela é uma das predadoras da sucuri. Entre os predadores da sucuri, o maior está a onça-pintada. E os jacarés também podem caçar sucuris. A onça-pintada se alimenta de sucuris verdes e amarelas. E bom, já vimos que ela não dá certo. Existem dois tipos diferentes de sucuri verde e amarelo. Também existe a sucuri rajada, também, né? E a sucuri preta, que é a sucuri verde. Mas nesse vídeo eu vou me destacar só com uma sucuri verde. Eunerectis marinus, vulgarmente conhecida como sucuri, sucuriu, sucuriju, sucuruju, sucuolho, barramente coloridos de súbito apresentadas, estão entre os meios mais eficazes para assustar possíveis predadores, inclusive o humano. Tais manchas são negras e proporcionalmente castanho-avermelhadas, com pequena área branca. Possui um trinado com um ruriri ou iuriru de tripe similar ao do iambu pichuna, além de outras vocalizações como um forte ya, um estranho e sibilante tissuchua, ou um croxita em um estalo, crack, ou um kkkkk com uma risada forte. Desidratação e da luz UV de alta altitude. A coroa da cabeça é achatada. E aquela história que estão dizendo, que estavam dizendo que havia côndores no Brasil, havia relatos de côndores no Brasil. Bom, essa história é tudo mentira. Na verdade, eram avistamentos de urubus reis jovens, que eles posteriormente teriam visto e pensavam que eram côndores. A primeira vez que relataram isso foi no livro de Helmut Zick. Os juvenis são marrom, acidentados, mas com a tina e com uma cavidade tubular. Os dentes não são revestidos e desgastados. Desgastam-se para compensar os dentes que crescem continuamente. A língua é vermiforme, tem a superfície pegajosa e pode chegar até 30 centímetros. Os porcos formigueiros consomem ocasionalmente outros insetos, pequenos roedores e frutos, mas as suas alimentações são compostas também por termitas e formigas. Aquela pele vai se descascando e se arrancando, e eles vão lá em qualquer coisa, em árvore, em galho, e vão começar a balançar a cabeça até esse veludo cair no chão.
O chifre dos machos cai em dezembro, enquanto que dos jovens caem na primavera, enquanto que das fêmeas caem no verão. As renas do norte, como o carimbo de Peari, têm pelo branco, enquanto os tipos do sul, como o carimbo da floresta, têm pelos mais escuros. 4. São rápidas? Depois de postos, são enterrados e abandonados à própria sorte, como acontece na maioria dos escamados. Após um período de 30 a 45 dias, esses chocam e os filhotes aparecem em um mundo perigoso para os pequenos lagartos recém-nascidos, que têm de se defender contra os muitos mamíferos e répteis. Répteis predadores existentes no território. Ainda assim, muitos sobrevivem. Difícil, né? Mas vai. Agora o Anolis segrei. Anolis segrei é da família